Por qual razão você trabalha? Por qual razão você estuda todos os dias? O que te motiva? Algumas pessoas pensam que devem apenas comer para trabalhar, trabalhar para comer, comer para trabalhar, trabalhar para comer, sem um sentido maior. As formigas nos mostram que é possível ter propósitos maiores para o trabalho. Qual a sua visão? Qual a sua visão de vida? Você é do tamanho da sua visão. As formigas armazenam no verão para terem estoque de alimentos no inverno. Quando nós estudamos a vida delas, nós aprendemos que, na maioria das vezes, ela sequer estará viva no inverno. Muitas espécies de formiga morrem rápido, vivem por semanas e não por meses. Sequer sobrevivem à próxima estação. Ou seja, formigas trabalham por algo além da sua própria vida. E você tem trabalhado pelo quê? Quais são os seus objetivos? O que você quer ser? O que você quer fazer? O que você quer ter? Quando você tem alvos claros, determinados, objetivos mensuráveis, específicos, você também sabe aquilo que você não quer. Ou seja, você para de perder tempo na vida, para de patinar na vida. Hoje é considerado até mesmo um sinal de status, uma pessoa sobrecarregada de informações, de mensagens, no e-mail, no telefone, no seu smartphone. Isso é considerado algo legal, a pessoa tirar horas de sono para trabalhar mais, os viciados em trabalho. Mas trabalhar para quê? Será que a vida é um mero acúmulo de riquezas? Não, as formigas mostram que é sim importante a captação, a armazenação, racionamento de alimento, de recursos, mas existe algo mais. Muitas formigas que estarão mortas na próxima estação trabalham mesmo assim, elas têm um compromisso com a próxima geração. Eu repito a pergunta, qual é o objetivo do seu trabalho e do seu estudo? Qual a razão que te motiva a levantar todos os dias cedo, estudar, dedicar? Vamos aprender com as formigas. Precisamos de propósitos, visão para o nosso trabalho, para a nossa vida profissional estudantil.